Vou contar uma história, será imaginação. Abra bem os seus olhos para enxergar com atenção. É coisa de Deus e o diabo, lá nos confins desse mundão. Havia um homem muito, muito pobre. Ele tinha uma mulher e vários filhos para sustentar. Acho que eram 7 ou 8, se não me engano. Eles eram muito pobres e as coisas estavam ficando cada vez mais difíceis. Era cada vez mais difícil para o homem achar um trabalho, um serviço, alguém que quisesse contratá-lo para fazer o que ele sabia. E a mulher o ajudava lavando roupa para fora. Mas era muito triste ver as crianças naquele estado. Elas estavam sempre com fome, não tinham roupas. A mulher também andava sempre em andrajo, sempre esfarrapada. E um dia ele cansou daquela situação. Resolveu que iria sair de casa bem cedinho no dia seguinte e só iria voltar quando ele tivesse uma solução para aquele problema. E foi o que ele fez. Saiu no dia seguinte com o sol nascendo e começou a sua empreitada. E perguntava daqui, perguntava de lá, perguntava na farmácia, perguntava no comércio, perguntava em todos os lugares, ia na casa de conhecidos, tentou tudo o que ele podia. Mas tinha muita gente que se encontrava na mesma situação que ele, sem trabalho. E quando chegou de tardinha, o dia quase acabando, ele não tinha conseguido nada. Estava morto de fome e já estava quase ali, no limite da cidade. Passou em uma encruzilhada na estrada e aí reparou num homem. Um homem que estava em pé ali, um homem garboso, bem vestido, elegante, pitando um cigarrinho e ele tinha uma capa estranha. Uma capa preta, assim, que ia até os pés. Mas que não adiantava muito porque não escondia os pés. E dava para ver que os pés, na verdade, eram cascos voltados para trás. Esse homem não era muito inteligente, não. Pelo contrário. Coitadinho, tinha sérias dificuldades de raciocinar. Não era muito esperto. Mas, quando ele viu aquela figura em pé ali na encruzilhada, ele já sabia quem era. Não precisou muito. Ele percebeu que aquele ali era o capeta, era o demônio, era o diabo, era o sete peles, o tinhoso, o capiroto. E o diabo chegou para ele, cumprimentou, tirou o chapéu e veio com uma conversinha assim bem mansa. Meu amigo, eu estou vendo o estado em que você se encontra e olha, isso é lamentável. Sabe, eu vou dizer uma coisa para você que pouca gente sabe. Eu tenho coração mole. Tenho coração mole. Eu não posso ver alguém numa situação assim como a sua. Poxa vida, isso não é justo. Isso não é vida. E sabe, tem uma coisa boa aí. Eu posso te ajudar. Eu posso tirar você dessa situação. Assim, ó, é só você querer. Então eu estava aqui pensando que a gente poderia ir para um bar agora. Você deve estar com fome. Eu pago um prato de comida para você. Pago uma branquinha da boa para você. E a gente
bate um papo e conversa sobre essa minha proposta. É uma proposta que você não vai recusar, eu tenho certeza. E o homem já podia imaginar qual era a proposta. Mas ele estava com tanta fome que na hora que o diabo propôs aquilo para ele, olha, ele pensou um segundo, mas não deu. Ele aceitou e foi. Foram para um bar e o diabo pagou um filé para ele. Filé maravilhoso, suculento, que ele comeu com uma fome de anteontem, de trás de anteontem. Tomou a branquinha da boa. E depois que ele estava saciado, mais tranquilo, mais calmo, o diabo veio com aquela fala mansa, explicando qual era a proposta dele. Então, meu amigo, é o seguinte, como eu lhe disse, eu posso tirar você dessa vida. Você pode ter uma vida maravilhosa. Você pode ter tudo o que você quiser. Tudo, tudo, qualquer coisa. Pensa aí, qualquer coisa. Você pode ter. Você pode ter, inclusive, esse filé que você acabou de comer aí todo dia. Você vai cansar de comer filé. E olha, o que eu te peço em troca é uma coisinha de nada, que não vai lhe fazer falta nenhuma, não serve para nada. Eu te dou 20 anos de vida nababesca. Você vai poder viajar, comer o que você quiser, dar roupas e joias para sua mulher, dar brinquedos para os seus filhos. Olha, comprar o que você bem entender. 20 anos. E depois de 20 anos, eu venho buscar você e você vai comigo. Sabe para onde, né? Para minha casa. Olha, se você pensar, é uma proposta maravilhosa. É coisa da China, porque eu só peço a sua alma em troca. Alma serve para quê? Para nada. Você já vai ter alimentado seu corpo aí durante 20 anos. E a alma não vai servir para nada. Então, o que é que você acha? E o homem pensou, começou a imaginar tudo que ele podia ter, a felicidade que ia ser para a mulher, para os filhos. Aquele filé ele poderia comer no almoço, no jantar, no café da manhã. E ele não resistiu. Ele aceitou. Meu amigo, você tomou a decisão certa. Agora é o seguinte, eu vou lhe dar um tambor. Com esse tambor aqui, você, toda vez que precisar de alguma coisa, toda vez que você quiser alguma coisa, você toca esse tambor. E eu venho imediatamente. Você me pede o que você quiser e eu lhe dou. É só tocar o tambor. Estamos conversados? E assim o diabo, ó, sumiu. O homem pegou o tambor e foi embora para casa. Não preciso dizer que no dia seguinte ele já começou a pedir coisa. E aí era uma atrás da outra. E tocava aquele tambor, e tocava aquele tambor, e pedia uma coisa, e pedia outra, e pedia outra. E começou a aparecer dinheiro, e começaram a viajar, a comer, a se vestir super bem. E tiveram uma mudança de vida, assim, da água para o vinho. É claro que a mulher dele viu essa mudança, mas não disse nada. E assim eles passaram durante 20 longos anos, uma vida realmente maravilhosa, a vida que Deus queria para ele. Eles tinham tudo, viajaram o mundo. Mas, quando a coisa é boa, 20 anos passa assim, ó, rapidinho, né? E foi o que aconteceu. Chegou um dia, o homem percebeu que o tempo estava acabando. E aí, ele começou a sentir uma angústia. Começou a se sentir deprimido. Começou a pensar que logo, logo ele ia morrer, ia para o inferno.
Ele começou a não dormir direito, não comia direito, emagreceu. E a mulher viu aquilo e ficou, estranhou, né? Ficou muito preocupada. Chegou um dia para ele e disse: Meu querido, o que é que está acontecendo, meu marido? Nós temos tudo, nós somos tão felizes. Por que que você está desse jeito? Não come, não dorme, está emagrecendo, está definhando, homem. O que que é? Se abre comigo e fala o que é que foi. E no começo, o homem não queria dizer nada, não. Mas ele estava tão angustiado que ele acabou falando. E aí contou para a mulher aquele bendito dia que ele saiu, que ele não encontrou nada, que ele estava desesperado, morrendo de fome, e acabou encontrando foi o demônio, o capiroto, e fez o trato com ele. Era daí que vinha toda a riqueza deles. Só que agora o tempo estava acabando. E ele sabia que ele ia morrer, ia ter que ir para o inferno. E estava arrependido. Mas o que é que ele podia fazer agora? A mulher ouviu aquilo com muita atenção, pensou. E ao contrário dele, a mulher dele era muito esperta. Tinha ótimas ideias. E aí ela pensou o seguinte: eu acho que eu tenho a solução. Toque aí o seu tambor e chame aí o Sete Peles. Vamos fazer um pedido para ele. Eu acho que pode dar certo. E contou para o marido o que é que ele tinha que pedir para o diabo. O marido ouviu, não sabia se ia dar certo aquilo não, mas confiou na mulher e tocou o tambor. Então, meu amigo, tudo bem com você? O que é que você manda aí? Ah, peraí. Antes, deixa eu te contar uma novidade. Ah, você sabe que está chegando a hora de você voltar comigo, né? E eu comprei uma lareira. Ah, meu amigo, mas essa lareira é uma beleza. É uma beleza. Olha, é o que há de mais tecnológico hoje em dia é essa lareira. Acendimento automático, controle de chama, termostato. Olha, ela tem 500 metros quadrados. Olha que maravilha de lareira. Inclusive, eu estava lá na frente dela agora. Olha, é um espetáculo. Você vai adorar. Quando você voltar comigo, você vai ver que beleza. Eu estou super entusiasmada. Mas, voltando, me diga aí, o que é que você precisa? E o homem engoliu em seco e disse: Seu diabo, é o seguinte, como o senhor disse, está chegando a minha hora, e eu queria deixar aqui umas lembranças aqui para o meu povo, sabe? Para minha cidade, aqui para minha região. E eu estava pensando o seguinte, eu queria que o senhor construísse muitas igrejas aqui para as pessoas. Igrejas para elas louvarem a Deus, para elas agradecerem, sabe? Eu acho que é muito importante. Igrejas, capelas, capelinhas, basílicas, catedrais, tudo que o senhor puder construir, encher isso daqui de igreja, eu acho que o povo merece isso. Eu queria deixar isso para eles. Ah, tá bom. É só isso? É só isso. Tá certo. E ó, sumiu. O homem voltou para casa, contou para a mulher: Mulher, eu pedi, ele não fez nem cara de Deus me livre. Falou que vai fazer. Vamos ver. E não é que ele fez? Fez. O diabo construiu tudo que ele pediu. Era capela, era capelinha, era igreja, era basílica, era catedral. Olha, ele encheu aquela região. Tinha muito mais igreja que gente. Negócio impressionante. E agora, mulher? Não deu certo. E já está quase na hora de eu ir embora. O que é que eu vou fazer? Não vai ter jeito. Calma. Não se preocupe, não se preocupe.
eu guardei um truque na manga se aquele falhasse. Esse aqui não falha, eu te garanto. Você toque aí seu tambor e chame o demônio e você vai lhe pedir o seguinte. E falou para o marido o que é que ele tinha que pedir para o diabo. E o marido pegou o tambor e, mais uma vez, chamou o capiroto. Oh! Mas já? Nossa! Como é que pode estar tirando uma soneca aqui? Você já vai me pedir uma outra coisa? Olha, eu só vim mesmo porque você sabe que esse é seu último pedido, né? Não tem mais tempo para outro, não. Então, eu vou realizar esse seu desejo aí, mas depois dele, você volta comigo. Ai, deixa eu te contar. Eu estava tirando uma soneca agora na frente da lareira. Nossa, você vai conhecer agora, você vai conhecer. Você vai ver que beleza de lareira. Olha, impressionante, uma delícia, quentinha. E o que cabe de gente ali dentro. Ah, vai ser uma beleza. Mas diga aí, o que é que você manda? O que é que você manda? Bom, seu diabo, eu sei que agora não tem mais tempo, vou ter que ir para o inferno com o senhor, mas eu queria deixar aqui para minha região, para minha cidade, para o meu país, quiçá para o mundo, né? Eu queria deixar um legado, para que as pessoas se lembrassem de mim. E é uma coisa à toa, viu? O senhor vai fazer com o pé nas costas, uma bobagem que o senhor fazer, bobagem. E é o seguinte, sabe esse povo que manda? Povo que manda mesmo. É presidente, é sultão, é príncipe, princesa, é rei. Sabe esse povo? Polícia, exército, esse povo que manda mesmo, povo que manda. Eu quero que o senhor faça com que essas pessoas se transformem em gente honesta. Sabe, eu quero que todos eles sejam pessoas honestas, que se preocupem com o povo, que deem saúde, que deem educação, que deem trabalho para todo mundo, que preservem o meio ambiente, né? Cuidem do meio ambiente para as próximas gerações, se preocupem com as próximas gerações. Queria deixar esse legado para o meu povo. O diabo ouviu aquilo e foi ficando mais vermelho. E mais vermelho. Aí ele começou a ficar roxo. E aí começou a sair uma fumacinha assim da cabeça dele, de raiva. Ele respirou fundo, contou até 3 e falou: Você acha que eu sou o quê? Você tá achando que eu sou burro? Você tá achando que eu sou idiota? Me diga uma coisa, essa ideia aí não é sua, não. Essa ideia aí deve ser da sua mulher, porque você não tem cabeça para pensar nesse tipo de coisa, não. Isso é coisa de mulher. Você acha que eu vou fazer um negócio desse, que eu vou cair numa esparrela dessa, de transformar essas pessoas em gente honesta? Agora que eu comprei a minha super lareira, eu vou jogar quem lá dentro? O que é que eu vou fazer? Todo mundo vai ser gente honesta e eu vou ver do quê? Aquilo lá vai ficar empacado? Olha aqui, você quer saber de uma coisa? Fique com a sua alma. Eu não quero mais saber, não quero nem saber. Não vai fazer diferença essa sua alma aí, não. Fique com a sua alma, fique com tudo que você tem. Não quero mais saber de você. Me esquece. Fui! E desapareceu. O homem nunca mais ouviu falar do diabo. Viveu a vida que ele tinha para viver tranquilamente, com tudo que ele já tinha, com a família, com a mulher. E quando chegou a hora realmente dele partir, dele fazer a última viagem, ele fez tranquilamente. Não sei para onde ele foi. Isso eu não posso dizer. Agora, o que eu posso dizer é que para a lareira do diabo ele não foi. Graças
a mulher dele.